para mim sempre foi legal, sempre foi uma boa pessoa. Trabalho mesmo, nunca soube se ele teve ou não. Inclusive, falavam que ele roubava para ajudar os pobres e os ricos assim não gostavam muito dele não. Então a polícia disse que já perseguiu muito ele. Para ele era uma caridade. O modo dele. É o modo de fazer caridade. Caridade. Quer dizer, apanhava, mas não era assaltante. Toma o revólver e tá com o bebê. Ele era um pervertido, ele era considerado um bandido, mas eu não acho que ele. Eu acho que é uma lenda, assim. Depois apareceu esse pedido do Robin Hood, justamente porque, por causa desse detalhe, que ele roubava dos ricos para ajudar os mais necessitados. Fazia o bem, mas era, o que ele fazia era contra a lei, né? Era contra a lei, era ele tirava ele tirava do rico para dar para os pobres. Isso é contra a lei. Queira ou não queira contra a lei. Está no Código Penal. E eu acho que ele desafiava a morte, sim. É, como o caso daquele boi, que a senhora tinha uma filha para casar e estava pedindo a ele que desse uma ajuda, mas não falou o quê? Tinha um arroz, uma carne. Para fazer um almoço, mas como ele não tinha um trabalho fixo, vivia numa casinha de aluguel, em um aluguel baixo, ele olhava o boi do outro lado do rio, a senhora falando, e ele contou isso, tirava o boi, a senhora, coitado, chorando. E aí ela virou as costas, ele foi lá e, ah, boi. Deu churrasco para dona. Churrasco para dona e foi para cadeia, porque o dono do boi estava preso daquilo. Tinha um porão na casa dele e quando ele e a polícia várias vezes batia lá atrás dele e várias vezes quem acolhia muito ele para debaixo desse porão era a própria mãe dele, sabe? E a mãe dele enfrentava a polícia por causa dele. Olha, eu lembro uma vez que ele levou uns tiros da polícia, porque naquela época a polícia não era igual a polícia é hoje em dia, não, sabe? Naquela época a polícia chegava e mandava bala mesmo. O meu irmão invadiu o fórum de Três Rios e invadiu o gabinete para procurar o processo. Naquele tempo os arquivos eram os armários de aço. Tirou aquele processo todo do arquivo, jogou no chão, botou fogo. Foi lá em cima da mesa do Luiz, ele só usava a sunga de banho. Ele abaixou a sunga e defectou em cima da mesa do juiz. É por aí mesmo. Pouca coisa aí de recorte. Muita coisa. Eu tinha muito recorte dele. Tinha um advogado aí, nos últimos processos dele, pediu os recortes de jornais para levar lá para a defesa dele, não sei o que, me levaram quase tudo. Todos os jornais eu comprava e recortava quando era reportagem dele, recortava, ficava com o jornal. E guardava, o advogado aí para defender, ele falou, ó, traz o recorte dele, dizendo que ele roubou do Rio para dar para os pobres. Pô, tinha um arquivo dele, muita coisa, mano. E foi para a mão do advogado do Rio, nunca me devolveu. Bananeiras. Fica a distância de Angra do Rei, 16 quilômetros. E naquele tempo era frequentada por tubarões e cações. Meu irmão só usava uma sunga de banho. O óleo de bronzear, ele tinha 1,95m, 115 quilos. Só de músculo, ele não fumava, não bebia. Ele andava assim muito de sunga. Era difícil você ver ele assim de roupa. Meu irmão, as coisas que eles faziam depois que ele entrou para o cenário assim, de jornais, televisão, que ele ganhou o prêmio, essas coisas todas,
entendeu? Ele era muito procurado, ele era a primeira parte, por ele ser filho do prefeito, e só andar de sunga e de olho bronzeado, não, nunca andou armado, nunca fez covardia com ninguém. Pulava muito dentro do rio, sumia, ninguém via ele. Na época que não tinha corpo de bombeiros, né? Era ele que... Ele que resgatava. Ele era chamado. E a época do cometa, que aquele ônibus caiu, sumiu a neta do desembarcador, aí chamaram o corpo de bombeiro, que aqui em Três Rios não tinha. Corpo de bombeiro veio de Petrópolis e não conseguiu achar a menina. E aí chamaram ele, porque naquela época ele já não queria nadar, porque o rio já estava começando a ficar poluído, a água muito suja. Aí correu o rio todo, o rio para ele era um mapa, como a palma da mão, ele conhecia tudo, cada canto, onde os corpos podiam agarrar, ele já conhecia esse detalhe. De onde eles sempre agarravam quando o rio descia, levava o corpo. O desembargador, quando ouviu alguém pronunciando o apelido dele, perguntando, fazendo alguma pergunta, porque ele estava depondo, o Robin Hood, não sei o quê. Ele parou e falou, perguntou, vocês três, de onde você é, rapaz? Ele falou assim, eu sou de Três Rios. Aí ele falou, o desembargador falou para ele que nunca ia esquecer o nome dele. Porque perguntou, você lembra de uma menina que você tirou na queda do ônibus da empresa Cometa, no viaduto ali que dá para a Barrinha? Ele disse, lembro. E disse até o local onde achou o corpo da menina, que ninguém tinha conseguido achar. E o desembargador assumiu a tutela dele, pedindo que aqueles anos restantes que restavam para ele cumprir de cadeia, que deixasse ele livre, que eles iam se responsabilizar por ele. E fez orientação a ele, né, de que caminhasse agora, daí para frente, outros caminhos, para ele ter uma vida como qualquer cidadão. E qualquer atitude dele, impensada, ia comprometer o desembargador. É porque ele não estava condenado por crimes, ele nunca matou, nunca assaltou, não era assaltante, a mão armada não era nada. Era só fora da lei, né? A lei diz, não pode fazer isso, ele fazia. Thank you.